Cristina Buarque, ela conheceu o quintal da Tia Surica e as tradicionais rodas de samba da velha guarda da Portela. O resultado desse privilégio é um repertório cadenciado por mestres como Candeia e Paulinho da Viola. À frente do Grupo Semente é a voz que entoa o samba e revitaliza a noite carioca. Tereza Cristina guarda a tradição dos grandes bambas e dá o ar de sua graça hoje aqui no Andante. Candeeiro, eu careço de luz o ano inteiro. Minha gente ainda dança fevereiro. Chamar candeeiro, candeeiro. Tereza, como é que começou essa família e musical que é o Grupo Semente, né? Que te acompanha em todos os momentos. Final de 96 para 97, eu tentei reunir um grupo para fazer uma homenagem pro Candeia. E aí eu conheci João Calado, Pedrinho e Ricardo Cotrim. A gente começou a tocar, ensaiar repertório de músicas do Candeia, porque eu queria fazer uma homenagem pro Candeia e tal. E ao mesmo tempo que eu estava descobrindo, né, essa obra do Candeia, eu estava conhecendo o samba através da velha guarda da Portela. Foi tudo meio junto, assim. Meio junto. Às vezes é difícil explicar. O que causou o quê? Eu não sei muito bem. Eu sei que eu assisti um show da Velha Guarda no Teatro de Arena, em Copacabana, que mudou a minha vida. Vi o show, fiquei muito emocionada. E depois desse show eu acabei conhecendo as pastoras, e aí fui lá na casa da Surica, comecei a amizade com ela. E logo depois eu tava ensaiando as músicas do Candeia, e aí o seu Guaraci, que toca violão sete cordas na velha guarda, foi chamado para fazer o Semente. E ele não pôde fazer porque ele tocava em outro lugar. Quando eu vi, eu tava tocando no Semente samba, que era uma coisa que eu gostava, mas eu não tinha planos nem de ser cantora, muito menos de samba. Foi uma coisa que foi, quando eu vi, já tinha acontecido. Né? E aí, acabou, eu encaro o Grupo Semente como uma família pra mim, porque a gente começou um ciclo juntos, assim, a gente começou a tocar junto, eu comecei a cantar junto com a vida útil de músico deles também, porque eles também eram novos. Eu fico imaginando como é que as pessoas dançavam no Semente, e dançavam bastante, dançavam, caíam em cima da gente, caíam em cima das estantes, sabe? Estante com partitura. Com partitura e caiu pra cima. E essa coisa de eu cantar com o olho fechado, quando eu abri o olho já tinha um estatelado no chão, a estante pra um lado, o dançarino pro outro. Era muito engraçado. E eu dava bronca nas pessoas, né? Gente, vocês não estão em casa. A gente tem um convidado, né? Quando chega a visita na nossa casa, a gente tem que dar atenção pra visita. Por exemplo, Argemiro. Argemiro sai de São João de Meriti pra ir pra Lapa sábado, 11 horas da noite. É o por mínimo, conta dele, né? Eu não chamava. Eles iam porque eles queriam e eles gostavam de estar lá. Então, o mínimo que as pessoas tinham que fazer para alguém que chega ali e canta de graça é silêncio. Não silêncio total, né? Mas não sei, canta junto a música. Ou presta atenção, às vezes é uma música que você não conhece, mas é bom você conhecer, porque daqui a pouco você vai querer ouvir, sabe? E eu sentado meditando, com a alma amargurada e um rouxinol. Pra que tanto sofrimento por alguém que não lhe soube amar? E você, assim, vai continuar sempre tocando ali, Carioca da Gema, no
CCC, Centro Cultural Carioca, ou você tem planos de logo mais dar uma parada? Eu vou deixar a vida escolher, sabia? Porque, assim, eu tenho shows que eu faço em outros estados, né? Ou, de repente, se acontecer da gente ir para outro país. E aí eu saio das casas e vou fazer o show. Mas eu gosto de voltar, sabe? Eu gosto de... Não sei, eu gosto do público, eu gosto de ver a alegria das pessoas, eu gosto dessa coisa da noite, da transformação do ambiente, sabe? Acho que tem gente que chega muito ou cansado do trabalho, ou triste, ou enfim, tem tanto motivo pra você ficar chateado, né? E aí, de repente, começa a dançar, começa a cantar, vai se transformando. Põe um sorriso no rosto, né? Eu acho que isso não é exclusivo do samba, eu acho que isso é exclusivo da música. O poder que a música tem de você poder cantar alguma coisa e fazer uma pessoa mudar a expressão dela. Eu acho isso, isso é vital para essa pessoa e vital para a gente também. Eu acho que a melhor coisa é justamente não fazer planos. Os planos que eu tenho, sim, é de poder viajar mais, de poder fazer mais shows em outros estados do Brasil, que é muito difícil viajar, é muito difícil. Tudo é muito difícil para quem não tem dinheiro, né? Com certeza. E aí, eu acredito que se eu conseguir viajar mais, conseguir levar o meu show a lugares onde as pessoas não me conheçam, indiretamente eu vou estar me afastando da Lapa. Mas eu acho que vai ser importante para a minha carreira, vai ser importante para o meu trabalho. E eu sempre vou ter como voltar, eu acho. Legal, vamos fazer um rápido intervalo, não sai daí, esse papo maravilhoso aqui com Tereza Cristina no Andante. Foi a tua relação assim com a Portela, conhecer, né, como você falou já agora há pouco, de ver os shows, foi tudo meio junto, mas chegar lá, né, porque quando você era pequeno você não podia ir desfilar, né, eu li que você, seu pai não podia pagar não tinha dinheiro, porque eram muitos filhos e aí, né, imagina se um de nós quisesse desfilar e os outros cinco ficar, né, ia todo mundo. Ia ser confuso, mas eu ia muito nos ensaios da Portela. Eu não tinha essa ligação orgânica com a escola de samba que os sambistas têm, assim, por exemplo, Paulinho da Viola, Monarco, pessoas que passaram a vida dentro da escola e que entendem o funcionamento da escola de samba, vivem, por exemplo, pessoas como a Surica da Velha Guarda, vivem em função do carnaval. E a minha história é uma história diferente, assim, eu sou de classe média baixa, mas nunca tive esse contato com o samba orgânico, tanto que, assim, as pessoas me chamam de sambista, eu acho o máximo, eu amo, eu adoro, me sinto honrada, mas eu não me chamo de sambista. Você não, sim. Não me reconheço, porque eu não tenho esse passado que essas pessoas têm, sabe? Eu tô construindo a minha história agora. Eu procuro passar esse universo para as pessoas da maneira mais verdadeira possível, assim. Eu procuro compor letras que tenham a ver ou comigo ou com as minhas fantasias, sabe? Querosene acabou, vou lhe chamar. Candeeiro, cor dourada que ilumina o meu peito. Essa dor, candeeiro, não tem jeito. Eu tô vivendo no século XXI, eu posso cantar um samba de 37, de 45, mas eu tô no ano de 2006, a minha cabeça funciona nesse século, então tudo isso é importante para o resultado final. A Portela é uma escola que tem história, sabe? Então quem sou eu para falar o que é a Portela? Eu não sei o que é a Portela, eu sei que é uma escola que eu amo desde criança, apesar de não ser... parte orgânica da Portela. Eu gostava de ver a Portela desfilar porque eu sempre amei azul e branco. Acho que são duas cores que tem tudo a ver. Sempre foi uma escola que me atraiu, que me achava bonita, achava luxuosa. Eu achava que a Portela na avenida ela sobressaía, sabe? Ela sobressaía sobre as outras escolas. E isso você acha da escola que você torce. É que nem tipo de futebol. Todo mundo. Você não sabe o que você escolhe, mas você percebe
quando você é se posto em torcida. Puxa vida. Ah, eu quero ver isso, gente. Vamos, a gente passa de carro depois, eu mostro as casinhas. Essa combinação de ser portelense é legal, poder. É uma. Olha, eu tenho vários exemplos pra você. Eu tenho o Paulo da Portela, que foi o, né, o fundador da Portela, era vascaíno, o Argemiro me falou. Ah, é? É. E eu acho que o Paulo da Portela, pelo histórico dele, né, por ter lutado, né, pela cultura negra, o Vasco foi um time que sempre apoiou os jogadores negros. Então eu acho que tem a ver ele torcer pro Vasco. Argemiro era vascaíno, seu Jair era vascaíno, tudo portelense, além da Viola Vascaína, Zequete. Portela, já disseram que o teu manto, pintadinho de azul e branco, lembra as cores do céu. Se passas na avenida decidida, trocas de samba com a vida, és de tirar o chapéu. Eu não sei se o samba vai ficar mais rápido do que ele tá, senão ninguém vai cantar nada. Então eu acho que a gente chegou no limite das coisas, sabe? Eu acho que não tem como piorar o samba enredo, eu acho que como tá hoje em dia, é isso, né? Eu acho que pra... Se eles quiserem fazer alguma inovação, eles vão ter que desacelerar. É, não tem como voltar aquela cadência que é... É que nem a nudez da mulher, né? A gente vai ter que começar a se vestir de novo. Roupa. Pra poder mudar alguma coisa. E esse amor que eu tive, né, musicalmente, esse amor que eu tive pela Portela, foi por conta da velha guarda da Portela, foi por conta do seu Osmar, enfim, da Surica, do Monarco, do Argemiro, Casquinha. Essas pessoas que me fazem ter orgulho de ser portelense, sabe? Porque tem uma dedicação e um amor, um carinho com a escola, que é uma coisa que eu ainda tô aprendendo a ter, sabe? Como que foi a tua infância, Tereza? Foi em Vila da Penha, né? A minha infância foi sensacional. Eu acho que foi a melhor fase da minha vida. É? Você tem saudade? Tenho. É. Saudade da infância. Infância de brincadeira de rua. Eu brinquei muito na rua. Muito. Brinquei muito de pique-bandeira, de queimado, garrafão, de roda. Não sei, é uma fase da vida que eu acho que a gente acaba, assim, hoje em dia, claro, né? Não que eu não seja feliz hoje, eu tenho outras alegrias, outras coisas me dão alegria, mas é uma alegria que eu busco, e na minha infância, a alegria vinha até a minha, assim. Ah, quantas lágrimas eu tenho derramado, só em saber que não posso mais reviver o meu passado. Voltando à história lá do Candeia, né? E juntando com a infância, você ouvia o seu pai ouvindo Candeia, né? E eu vi ele dizendo no seu DVD que vocês davam risada, falavam, tá cantando essas músicas, A música que eu ouvia era música americana, era discoteca, né? Era Betty White, Donna Summer, Earth, Wind and Fire. Era essa coisa dançante de disco, aquele, sabe, aquele... Bairro. Globo, na época do Dancing Days, né? Eu começando a virar gente, assim, 78, já tava com 10 anos, 9 anos, eu ia pro baile do Laria, pra matinê. E meu pai ouvia, assim, e aí a gente tem... O preconceito, às vezes, ele tá dentro da gente, a gente não sabe que tem, mas pelas nossas reações a gente vai soltando um pouquinho, né? Então, assim, essa coisa do preconceito com o nordestino. Meu pai, por ser baiano, nordestino, eu vi as pessoas na rua sacaneando nordestino. Então, é claro que meu pai tinha que ser engraçado, né? Já que meu pai era nordestino. Tinha uma relação. É, não que eu debochei meu pai nesse sentido. Imagina, se eu ouvindo lá... Never can say goodbye. Aí vinha um cara com ai, oi, oi, de aiá. Que é isso, né? Não entendia nada. Aí foi o cara falando: esse jogo é de Deus, crioula. Seu batuque é de Deus, crioula. Eu falei: eu não sou crioula. Imagina, eu tinha pavor de ser crioula. É no colégio. Imagina, as pessoas falavam coisas muito assim que me magoavam, sabe? Essa brincadeira de criança e que é assim, a criança, ela tanto pode ser um anjo como ela pode ter um requinte de crueldade absurdo, porque ela tá repetindo o que ela ouve. Então,
eu fico imaginando aquelas crianças, o que elas não deviam ouvir em casa para me falarem aquelas coisas no colégio, né? Eu ainda não tinha consciência de que isso era uma luta universal, eu não tinha ideia disso. E eu ficava com aquilo na minha cabeça. Que o seu pai já viu. É. Aí eu vi um CD de um cara falando que ser crioulo era o máximo. Eu falei, esse cara é louco, né? Maluco. Quando eu fiquei mais velha, sei lá, com 25 anos, 24 anos, eu reencontrei esse disco e eu ouvi, eu falei, meu Deus, esse cara é demais, sabe? Qual foi a música que você lembra, assim, de ter... Sim, a dona da casa me dê permissão. Sim, a dona da casa me dê permissão. Mas só vim aqui pra te ver, crioula. E eu lembro que meu pai falava, essa música é pra você. Eu falava, eu não sou crioula. Ele é sim, eu falava, não sou. Cara, é muito essa engraçado. Música é sua. Tereza, como é que você compõe? Como que é o teu processo de composição, assim, em casa? Andando na rua. Eu queria aprender a compor andando na rua. Porque o que me acontece é que as ideias me perseguem na rua e eu tenho que esperar chegar em casa para escrever. E às vezes uma ideia que no momento eu acho sensacional, ela vai embora na praia, né? Estou andando na rua e vem uma coisa na cabeça e eu não consigo ter essa disciplina de você vir e trabalhando aquilo, sabe? Até chegar o momento de chegar em casa e. E escrever. Às vezes eu tô numa festa, na casa de amigos e tal, e aí vem alguma coisa assim na minha cabeça e eu fico. Aí eu venho pra, vou embora. A pessoa fala: não, fica mais um pouquinho, não, tem que ir embora pra casa. Eu ainda tenho a minha casa como um refúgio. E eu queria também aprender algum instrumento harmônico, porque eu não toco nada. Então. Às vezes eu me sinto meio analfabeta, sabe? Eu fui gravar uma música do Paulinho, Samba do Amor. E aí a música, ela sai de menor para maior e depois volta. E eu nem sabia que isso acontecia na música. E ele tá ouvindo lá no estúdio, né? Ele falou, e aí teve um problema aí na harmonia. É porque ela fica maior. Mas ela acertou. Quer dizer, eu acertei, Deus, né? Porque eu nem sabia o que eu tava fazendo. Então, essa situação é que me deixa meio, eu me sinto meio emburrecida. Porque é quando você acerta, não sei como. Você acertou sem saber que você deveria fazer o certo, sabe? Uhum. Então, nesses momentos eu fico... eu nem falei pra ele que eu não sabia o que era maior ou menor. Né? Imagina, Paulinho, morrendo de vergonha. Mas é uma coisa que me persegue. A todo momento eu falo, tem que aprender a tocar cavaquinho, tocar violão. Agora eu tô com piano em casa, né? Piano é um instrumento completo. Qual é a sua relação com o mar? Ah, é complicado falar. É uma relação quase espiritual. Não é fundamental espiritual, porque eu, na Umbanda, eu sou filha de Oxum, que é... um orixá da água doce, a água do rio, não tem nada a ver com o mar. Mas eu não sei, o mar me fascina, não só a mim, né? Eu acho que é uma coisa que a gente não explica, né? Não dá pra explicar o mar, né? Uma criatura que fica vindo e voltando na sua frente o tempo todo, uma hora tá grande, outra hora tá pequeno. E eu morro de medo do mar, sabe? Eu acho que eu fico agradando o mar pra ver se ele me trata bem. Você tá cantando pra ele, não. Pra ver se ele se acalma. Mas é uma força da natureza que é muito sedutora, assim. E eu acho que essa coisa de ficar compondo sobre o mar, escrevendo sobre o mar, é uma maneira que a gente tem de tentar entender, mas a gente não entende nada. A gente nunca acha vai que entender, entende. Né? Mas a gente, eu não tenho a mínima noção do que seja o mar, sinceramente. Em todo samba que faço, tem espaço eu ponho o mar. Em todo samba que faço, tem espaço eu ponho o mar. Mãe Oxum, me dá licença, que eu gosto de navegar. Em todo samba que faço, tem espaço, eu ponho o mar. Desde criança eu tenho um sonho recorrente, né?
todo mundo tem um pesadelo recorrente. O meu pesadelo recorrente é que eu tô num lugar que pode ser uma praia ou pode ser uma cozinha, de repente vem uma onda de 50 metros e me engole. Esse é o teu pesadelo? Meu pesadelo é esse. Então, eu adoro sonhar com isso. Às vezes eu tô, sei lá, eu tô andando na Barata Ribeiro e de repente eu olho aquela onda, quem sabe? E aí, quando aconteceu o tsunami, eu fiquei imaginando que era uma onda de 30 metros, né? Mas não foi nada disso, foi completamente diferente. Mas eu falei, meu Deus, meu pesadelo aconteceu, sabe? E você é muito tímida no palco, né? Todo mundo fala disso. Como é que tá hoje, assim? Como é que você tá lidando com isso? Eu acho que eu tô mais solta, mais sabe? Solta, né? Eu acho que eu tô mais solta, até porque também... Quem não me conhece, de repente, não entende, mas eu virei artista, né? Eu não era artista até os 25 anos, 26 anos. Então, tudo pra mim é muito novo. E as pessoas falam muito, né? Ai, porque eu já vi, eu tenho uma comunidade no Orkut, Tereza Cristina e Grupo Semente, que fizeram para o meu trabalho. Então, às vezes, eu entro e vejo, assim, aí as pessoas mandam... Umas falam, ah, eu acho ótimo ela cantar de olho fechado, não sei o que. Aí outros falam, mas essa menina não tem presença de palco, ela não chega no palco, não acontece, não tem presença. Eu concordo, porque eu não construí nenhuma atitude, sabe? E eu admiro artistas que têm atitude, aquela pessoa que chega e você fala, fulano chegou, sabe? Uhum. Gente, observando, fazendo comentário. É como se fosse um tsunami, a onda. Nossa, eu acho apavorante, sabe? Hoje em dia, não tão apavorante assim. Hoje em dia, eu acho que eu tô me soltando mais. É um universo inteiro que é jogado pra cima de você. E você aceita ou não. Então, eu tô negociando. Tá. Não tô aceitando. Tá negociando, Liga. Vamos acabar com o samba. Madame não gosta que ninguém sambe. Vive dizendo que samba é vexame. Pra que discutir com madame? Vamos acabar com samba. Madame não gosta que ninguém sambe. Vive dizendo que samba é vexame. Pra que discutir com madame? E você faz letras na web. Como que foi essa vontade de fazer letras? Poxa, eu vou fazer letras. Bom, no início eu quis fazer literatura inglesa e norte-americana, né? Uhum. Sabe que o passado a gente não joga pra fora. Então essa coisa da língua inglesa sempre foi muito forte comigo, porque eu queria aprender as músicas que eu cantava, e aí eu aprendi inglês em casa. E aí fui fazer letras na UERJ. Só que quando eu entrei na sala de aula, eu me deparei com vários estudantes assim, que eram formados no Brazas, no IBEU, no cultura inglesa, cheios de sotaque. Eu não tenho sotaque nenhum, eu tenho sotaque de português, né? E aí eu comecei a ficar deprimida, tirava notas ruins, sempre tirei notas boas, né? No colégio, falei, pô, nota vermelha, fiquei muito deprimida. Aí abandonei o inglês, mas continuava com aquele gosto de querer estudar. E aí um amigo me falou, mas você gosta de ler? Por que você não faz literatura brasileira? É tão fácil, né? Querer fazer literatura inglesa. Aí eu fui fazer literatura brasileira, me apaixonei completamente, completamente, assim. Eu acho que é um curso que eu por mim, eu faria a minha vida inteira, sabe? O que você está ouvindo? Ou o que você indica ser ouvido aqui no Rio? Bom, no Rio, eu vou fazer duas indicações. Três. Além da Tereza, claro, né? Uma indicação é a Jussara Silveira, que é uma cantora que eu adoro e que está... gravando um disco agora com o Luiz Brasil. Não, ela gravou um disco com o Luiz Brasil e tá gravando um disco sozinha. Uhum. Então, aonde ela estiver cantando... Vale a pena ir. Vale a pena ir. Silveira. Jussara Silveira. O Pedro Miranda, do Semente, que tá lançando um disco agora sensacional. Sou suspeitíssima de falar, mas já que me perguntaram. E o Grupo Casuarina. Que é um grupo novo que também. A gente já entrevistou. Ah, é? Já entrevistou aqui no Andante. Muito legal. Falaram muito bem de você, claro, sempre, a madrinha, né? Foi Oba, cantar. Tá vendo? Rasgação de seda mútua. Eu adoro Casuarina. Tereza, muito obrigada pela obrigada tua entrevista. Você. Adorei. E espero acompanhar mais aí a sua carreira por muitos e muitos anos, ouvindo suas músicas. Obrigada. Beijo. Lá do alto a cachoeira, vem descendo a ribanceira. Num roncar que não tem fim.
curso d'água é quem me guia. Canto a dor e a alegria, a vida me fez assim. Pode me faltar dinheiro, eu trabalho o ano inteiro pra poder recuperar. Mas nunca me faltem flores para agradecer amores que Oxum vive a me dar. Mas nunca me faltem flores para agradecer amores que Oxum vive a me dar. Lá do alto a cachoeira, lá do alto a cachoeira, vem descendo a ribanceira num roncar que não tem fim. Curso d'água é quem me guia, canto a dor e a alegria, a vida me fez assim.